Ópera do Malandro. Chico Buarque de Holanda. Rato, cena 1. Ópera do Malandro. É isso mesmo, Chaves! Tem que dar um basta nessa malandragem! Porque no dia em que todo brasileiro trabalhar o que eu trabalho, a miséria acaba. Mas, viu, eu tô te ligando que é pra um outro assunto. Sim, isso mesmo. Hoje é o último dia do mês e tua dívida tá em 30 contos. E amanhã, dia 1º, vai a 33. Não. Não tem nada de mais nisso. É 10% ao mês, Chaves. Eu sei que tá foda. Mas o que você quer que eu faça? A inflação lá fora tá galopando. O quê? Abatimento? Você tá maluco, Chaves? Eu vou pensar no teu caso com a maior boa vontade, tá bom? Certo. Pode entrar. Que? Oliveira? Cremilda. Certo. Celina Conceição. Cremilda Pacheco de Oliveira. Vulga Marli Sotoma. 41 aninhos, hein? O quê? Atentado ao pudor? Não. Não me interessa, Chaves. Não, nem por 3 intentes. A imagem da minha empresa não pode ficar comprometida por conta de uma Marli Sotoma. Não. Pode ativar aí a Operação Faxina. O quê? Mudou, foi? Ah, Chaves. Como é que é? Operação detergente mata gordura e não deixa vestígios. Essa é boa, Chaves. Essa é boa. Ah, o quê? Garcia. Ah, sim. Maria de Jesus Garcia, certo? É a Jussara Petian. O que você disse que ela tem? Ah, sua dor, é? Tadinha da Jussara. Eu sei. Ela é violenta mesmo. Um touro. Se você não se cuidar, ela destrói a delegacia, viu? É. Pode entrar. É. Mas ela trabalha direitinho, viu? No fundo é uma boa moça. Trabalha. E até me dá uma mãozinha como leão de chácara, sabe? É. Só do Jussara, viu? É. O quê? 200 mil réis, Chaves? Você tá maluco? 150? E olhe lá! Mais 500 mil réis do quê, Chaves? Deputante? Não! Não veio nenhuma mocinha aqui hoje, não. Aliás, a última que você teve a coragem de me mandar, eu recusei. É, tava estragada. Então, de agora em diante, Chaves, essas suas deputantes aí, eu só aceito em consignação. É. Caralho. Ô Chaves, eu tenho que desligar. Outra hora a gente se fala. Entra, porra!